Este mosquito é o Aedes aegypti, vetor da dengue e da febre amarela urbana. E este é o Aedes albopictus, que além da dengue, transmite o arbovírus da encefalite japonesa. Há séculos, estes mosquitos vêm se dispersando pelos continentes. No passado, com a colonização, e recentemente com a globalização, os mosquitos e os patógenos foram mais facilmente disseminados, transmitindo viroses que podem causar mortes e, por isso, estão modificando as condições sanitárias e os hábitos das populações nos países de clima tropical e subtropical. E com o aquecimento global, os seus territórios tendem a se ampliar. Os mosquitos da espécie Aedes aegypti foram disseminados pelo planeta a partir do continente africano, provavelmente da região etiópica. A expansão da navegação marítima possibilitou a introdução desses mosquitos no continente americano, provavelmente trazido em navios negreiros. A proliferação do Aedes aegypti é mais intensa em áreas de grandes concentrações urbanas, principalmente em áreas de ocupação humana desordenada, sendo uma espécie essencialmente domiciliar. Já os mosquitos da espécie Aedes albopictus, também conhecida como tigre asiático, são nativos da Ásia e da Oceania, ocupando áreas urbanas, e áreas rurais e semissilvestres destes continentes. A história do Aedes albopictus no continente americano é mais recente. Em 1985, nos Estados Unidos da América, foi feita a identificação dos primeiros exemplares desta espécie capturados no estado do Texas. O Aedes albopictus foi identificado pela primeira vez no Brasil em 1986, nos estados do Rio de Janeiro e Minas Gerais, dispersando-se progressivamente pelos outros estados. O Aedes albopictus é encontrado em áreas silvestres e urbanas, representando uma ameaça quanto à reintrodução do vírus da febre amarela silvestre para o ambiente urbano. Embora o Aedes aegypti seja o transmissor da dengue na Ásia e na Oceania, o Aedes albopictus é considerado um vetor secundário, transmitindo dengue nas zonas rurais. Até o momento, não existe evidência da transmissão de dengue por Aedes albopictus no continente americano. Mas devemos ficar atentos, pois as pesquisas realizadas com este mosquito têm mostrado que eles também podem transmitir o vírus da dengue. Para combater essas espécies de mosquitos, é necessário conhecer as suas características morfológicas, seus hábitos alimentares e reprodutivos, e o ambiente onde vivem. O Aedes aegypti e o Aedes albopictus possuem características externas que diferenciam facilmente um do outro. No tórax, o Aedes aegypti possui escamas branco-prateadas formando uma figura em forma de lira. Já no Aedes albopictus, estas escamas formam uma linha longitudinal. Ambos possuem pernas marcadas de preto e branco. Observa-se que o Aedes albopictus apresenta uma coloração mais escura que o Aedes aegypti. Em ambas as espécies, na cabeça encontram-se um par de antenas, que nos machos elas são plumosas. Nas fêmeas, são pilosas. Entre os olhos e abaixo das antenas, encontra-se um par de palpos maxilares. Nas fêmeas, eles são curtos.
Nos machos, eles são alongados. O aparelho bucal, ou probóscida, composto de lábio e labela. É um conjunto flexível, funcionando como uma espécie de calha alongada, dando sustentação aos seis elementos ou estruturas funcionais que se abrigam no seu interior. Um par de maxilas, um par de mandíbulas, o labro, ou canal alimentar, e a hipofaringe, ao longo da qual passa o canal salivar, por onde flui a saliva, que tem ação anticoagulante e vasodilatadora, além de lubrificar o conjunto de estiletes, facilitando a alimentação sanguínea. É das frutas e do néctar das flores que os mosquitos obtêm uma de suas principais fontes de alimentação. Rica em carboidratos, essenciais ao seu metabolismo energético. A outra forma de alimentação é a sanguínea, que geralmente ocorre após o acasalamento, sendo exclusiva das fêmeas. Durante o acasalamento, o macho deposita seus espermatozoides no aparelho reprodutor da fêmea, que os armazena nas espermatecas. O aparelho reprodutor das fêmeas é também composto pela vagina, a glândula acessória, um par de ovários, ovarilos e ovidutos. No processo de alimentação sanguínea, a fêmea do mosquito introduz o conjunto de estiletes alojados no interior do lábio, e com os palpos maxilares vibrando coordenados com os movimentos das maxilas, penetra a pele através dos poros à procura de vasos ou capilares por onde escoa o sangue. Após completar a alimentação, a fêmea de Aedes procura lugares escuros e seguros para fazer a digestão sanguínea,
que leva em torno de 4 dias. O sangue ingerido é necessário para o processo reprodutivo, sendo fundamental para o desenvolvimento e a maturação dos ovócitos. Tanto as fêmeas de Aedes aegypti como as de Aedes albopictus colocam seus ovos nas paredes dos depósitos de água logo acima da linha de água. Estes depósitos, denominados criadouros, podem ser naturais ou artificiais, como reservatórios de água abertos, pneus abandonados em locais sombreados, vasos de plantas, caixas de água abertas, lixo e materiais plásticos descartados em locais inapropriados. A postura se inicia no momento em que a fêmea grávida encontra um local apropriado no ambiente. A umidade é detectada pelos órgãos sensoriais localizados na porção final do abdômen. E simultaneamente, no aparelho reprodutor da fêmea, nos ovaríolos, os ovócitos maduros são deslocados pelo oviduto lateral. Ao passar pela bolsa copulatória, um espermatozoide penetra no ovócito pela micrópila, fecundando-o, formando assim o ovo. Os ovos são dispersos em pequenos grupos de 3 a 10, em mais de um criadouro, tendo aproximadamente 1 milímetro de comprimento. No momento da postura, são brancos, e em contato com o ar, vão escurecendo até ficarem negros após 2 horas. O desenvolvimento completo do embrião no interior dos ovos ocorre em aproximadamente 2 ou 3 dias. Essa variação de tempo depende da temperatura do ambiente. Uma vez completado o desenvolvimento embrionário, os ovos permanecem viáveis por aproximadamente 1 ano. Nesta imagem do ovo de Aedes aegypti, obtida por microscopia eletrônica de varredura, associada à microscopia confocal, observa-se no interior o embrião com aproximadamente 3 dias de desenvolvimento. Os estágios de desenvolvimento dos mosquitos Aedes aegypti e Aedes albopictus são: ovo, larva, pupa e forma alada. O ciclo de vida desses mosquitos, desde o momento da eclosão dos ovos até a emissão da forma alada, é de 8 a 10 dias, variando de acordo com a temperatura e a disponibilidade de nutrientes. Quando o nível da água se eleva nos criadouros e banha os ovos, em aproximadamente 30 minutos, as larvas começam a eclodir.
As larvas passam por quatro estágios de crescimento. As mudanças de estágio acontecem com a troca da pele, ou exúvia, à medida que seu tamanho aumenta. O primeiro estágio dura de 36 a 48 horas. O segundo estágio, de 24 a 36 horas. O terceiro estágio, de 36 a 48 horas. E o quarto estágio, de 48 a 72 horas. Embora sendo aquáticas, as larvas utilizam o ar atmosférico como fonte de oxigênio, respirando através do sifão, alimentando-se basicamente de micro-organismos presentes em seu habitat. As larvas de Aedes aegypti fogem da luz. Pode-se utilizar este comportamento como uma forma de reconhecimento da espécie. Após o quarto estágio, as larvas se transformam em pupas. Neste estágio, que dura de 48 a 72 horas, não há alimentação e a respiração ocorre pelas trompas. Ao fim deste período, emerge a forma alada. A forma alada tem como função primordial a dispersão e perpetuação da espécie pelo acasalamento, que para a fêmea acontece geralmente apenas uma vez durante seu curto período de vida, que pode durar em média 45 dias. Cabe a todos nós não permitir que elas encontrem os locais adequados para colocar os seus ovos. Mantendo reservatórios de água fechados, lixo acondicionado corretamente, vasos e pratos de plantas sem água e tudo que possa se tornar um criadouro, para evitar novas gerações de mosquitos.
This mosquito is the Aedes aegypti, dengue and urban yellow fever vector. And this is Aedes albopictus, which, besides dengue, transmits the arbovirus of the Japanese encephalitis. These mosquitoes have been dispersing throughout the continents for centuries. In the past, with colonization and more recently globalization, mosquitoes and pathogens have been more easily disseminated with the transmission of viruses that can cause death and therefore are modifying the sanitary conditions and habits of the populations in countries of tropical and subtropical climates. And with global warming, their territories tend to expand. Aedes aegypti mosquitoes were disseminated from the African continent throughout the planet, probably starting at the Ethiopic region. The expansion of maritime navigation allowed the introduction of these mosquitoes in the American continent, probably brought in by the slave ships. Proliferation of Aedes aegypti is more intense in areas of great urban concentrations, particularly in areas of disordered human occupation, since it is an essentially domiciliary species. Mosquitoes of the species Aedes albopictus, also known as Asian tiger mosquito, are natives of Asia and Oceania, occupying urban areas, and burrow in semi-wild areas of these continents. The history of Aedes albopictus in the American continent is more recent. In 1985, in the United States of America, the first specimen of this species was captured and identified in the state of Texas. Aedes albopictus was first identified in Brazil in 1986 in the states of Rio de Janeiro and Minas Gerais, progressively dispersing throughout the other states. Aedes albopictus can be found in wild and urban areas, representing a threat to the reintroduction of wild yellow fever virus into the urban environment. Even though Aedes aegypti is the vector for dengue fever in Asia and Oceania, Aedes albopictus is considered a secondary vector for the transmission of dengue in rural areas. To this moment, there is no evidence of dengue transmission by Aedes albopictus in the American continent. Though we should remain alert, since research made on these mosquitoes have shown that they can also transmit dengue virus. In order to fight against these species of mosquitoes, it is necessary to know their morphological characteristics, alimentary and reproductive habits, as well as the environment they live in. Aedes aegypti and Aedes albopictus have external characteristics that allow an easy differentiation between them. Aedes aegypti has white silver scales in their thorax, forming an image in the shape of a lyre, whereas in Aedes albopictus, these scales form a longitudinal stripe. Both possess black and white legs. Observe that Aedes albopictus has a darker color than Aedes aegypti. Both species have a pair of antennae on their heads that are plumose in males, have short hairs in females. Between the eyes and below the antennae, a pair of maxillary pulps. They are short in females
They are elongated in males. The buccal apparatus or proboscis, composed of the labium and labella. It is a flexible set functioning as a type of elongated gutter supporting six elements or functional structures found in its interior. A pair of maxilla, a pair of mandibles, the labrum or alimentary canal, and the hypopharynx, alongside the salivary canal through which saliva flows, which has anticoagulant and vasodilating properties, besides lubricating the sets of stylets to facilitate blood feeding. Mosquitoes obtain one of their main sources of food from fruits and nectar of flowers. They are rich in carbohydrates, essential for their energetic metabolism. The other source of food is blood feeding, which usually occurs after mating, and it is exclusive of females. During mating, the male deposits its spermatozoa in the female reproductive tract, which are stored in spermatheca. The female reproductive tract is also composed of a vagina, an accessory gland, a pair of ovaries, ovarioles, and the oviducts. In the process of blood feeding, the female mosquito introduces a set of stylets found in the interior of the labium, and with maxillary pops vibrating in coordination with the movement of the maxillae, penetrates the skin through pores, insert of blood vessels or capillaries through which blood flows. After completing its feeding, the female Aedes searches for dark and safe places where blood digestion can take place, which takes about 4 days.
The ingested blood is necessary for a reproductive process. As it is fundamental for the development and maturation of the oocytes. Both Aedes aegypti as well as Aedes albopictus females lay their eggs on the side of water containers right above the waterline. These water storages, denominated breeding sites, can be natural or artificial, as well as open water reservoirs, abandoned tires in shady locations, plant vases, open water storage containers, inappropriately discarded garbage and plastic materials. Oviposition initiates at the moment the pregnant female finds the appropriate place in the environment. Humidity is detected by sensory organs located at the final portion of the abdomen and simultaneously in the reproductive apparatus. In the ovarialis, the oocytes are displaced through the lateral oviducts. As it passes through the copulatory bursa, a spermatozoa penetrates through the micropyle, fertilizing the oocytes, thus forming the egg. The eggs are dispersed in small groups of 3 to 10 in more than one breeding site. With approximately 1 mm in length, at the time of oviposition, they are white, and in contact with air, they become darker in color until they become black 2 hours later. Complete embryo development inside the egg takes approximately 2 to 3 days. This variation in time depends on the environmental temperature. Once embryonic development is complete, the eggs remain viable for approximately 1 year. In this image of the Aedes aegypti egg, obtained by scanning electron microscopy associated with confocal microscopy, it is possible to observe in its interior an embryo of approximately 3 days of development. The stages of development of the Aedes aegypti and Aedes albopictus mosquitoes are egg, larva, pupa, and winged form. This mosquito's life cycle, from egg hatching to the emergence of the winged form, is about 8 to 10 days, varying according to temperature and nutrient availability. When the water level increases in breeding sites and bathe the eggs, in approximately 30 minutes, the larvae begin to hatch.
The larvae go through 4 growth stages. The changes in growth stages occur with the mounting of the cuticular or exuvi as its size increases. The first stage lasts 36 to 48 hours. The second stage from 24 to 36 hours. The third stage from 36 to 48 hours. The fourth stage from 48 to 72 hours. Even though they are aquatic, the larvae use atmospheric air as a source of oxygen, breathing through the siphon. They basically feed off microorganisms found in their habitat. The Aedes aegypti larvae flee from the light. This behavior can be used as a form of identification of the species. After the fourth stage, the larvae transform into pupae. In this stage, which lasts from 48 to 72 hours, there is no feeding and breathing takes place through the respiratory trumpets. At the end of this stage, the winged form emerges. The primordial function of the winged form is the dispersion and perpetuation of the species through breeding, which, for the female, occurs generally only once in its short lifetime, that may last, on average, 45 days. It is our responsibility not to allow them to find the appropriate locations to lay their eggs. By keeping water reservoirs closed, properly conditioned garbage, water-free plant vases and dishes, and by keeping anything that could become a breeding site free from water in order to avoid new generations of mosquitoes. Thank you.
Este mosquito es el Aedes aegypti, vector del dengue y de la fiebre amarilla urbana. Y este es el Aedes albopictus, que además del dengue, transmite el arbovirus de la encefalitis japonesa. Desde hace varios siglos, estos mosquitos se han venido dispersando por los continentes. En el pasado, con la colonización y más recientemente con la globalización, los mosquitos y los patógenos se diseminaron más fácilmente, transmitiendo virosis que pueden producir muertes y por eso están modificando las condiciones sanitarias y los hábitos de las poblaciones de los países de clima tropical y subtropical. Con el calentamiento global, sus dominios tienden a ampliarse. Los mosquitos de la especie Aedes aegypti se diseminaron por el planeta a partir del continente africano, probablemente desde la región de Etiopía. Con la expansión de la navegación marítima, fue posible la introducción de estos mosquitos al continente americano, probablemente traídos en navíos negreros. La proliferación del Aedes aegypti es más intensa en el área de grandes concentraciones urbanas, principalmente en áreas de ocupación humana desordenada, siendo una especie esencialmente domiciliar. Ya los mosquitos de la especie Aedes albopictus, también conocida como el tigre asiático, son nativos de Asia y Oceanía, ocupando áreas urbanas, rurales y semisilvestres de estos continentes. La historia de la Aedes albopictus en el continente americano es más reciente. En 1985 fueron identificados los primeros ejemplares de esta especie en los Estados Unidos de América, capturados en el estado de Texas. El Aedes albopictus fue identificado por primera vez en Brasil en 1986, en los estados de Río de Janeiro y Minas Gerais, dispersándose progresivamente por otros estados. El Aedes albopictus es encontrado en áreas silvestres y urbanas, representando una amenaza para la reintroducción del virus de la fiebre amarilla silvestre para el ambiente urbano. Aunque el Aedes aegypti sea transmisor del dengue en Asia y Oceanía, el Aedes albopictus es considerado un vector secundario transmitiendo dengue en las zonas rurales. Hasta el momento no existe evidencia de que el Aedes albopictus transmita dengue en el continente americano, pero debemos estar atentos, pues las investigaciones realizadas con este mosquito han mostrado que ellos también pueden transmitir el virus del dengue. Para combatir esas especies de mosquitos, es necesario conocer sus características morfológicas, sus hábitos alimentares y reproductivos, y el ambiente en donde viven. El Aedes aegypti y el Aedes albopictus poseen características externas que diferencian fácilmente uno de otro. En el tórax, el Aedes aegypti posee escamas albiplateadas, formando una figura en forma de lira. Ya en el Aedes albopictus, estas escamas forman una línea longitudinal. Ambas tienen piernas marcadas de negro y blanco. Observe que el Aedes albopictus presenta coloración más oscura que la Aedes aegypti. En las dos especies, en la cabeza se encuentran un par de antenas que, en los machos, son plumosas. En las hembras, son pilosas. En los ojos y debajo de las antenas se encuentran un par de palpos maxilares. En las hembras, son cortos, en los machos
son alargados. El aparato bucal o probóscide está compuesto de labio y labela. Es un conjunto flexible funcionando como una especie de canal alargado, dando sustento a los seis elementos o estructuras funcionales abrigados en su interior. Un par de maxilares, un par de mandíbulas, el labro o canal alimentar y la hipofaringe, a lo largo de la cual pasa el canal salivar por donde fluye la saliva, que tiene acción anticoagulante y vasodilatadora, además de lubrificar el conjunto de estiletes, facilitando la alimentación sanguínea. Es de las frutas y del néctar de las flores que los mosquitos obtienen una de sus principales fuentes de alimentación. Rica en carbohidratos esenciales a su metabolismo energético. La otra forma de alimentación es la sanguínea, que ocurre generalmente después del apareamiento, siendo exclusiva de las hembras. Durante el apareamiento, el macho deposita en el aparato reproductor femenino los espermatozoides, que son almacenados en las espermatecas. El aparato reproductor de las hembras también está compuesto por la vagina, la glándula accesoria, un par de ovarios, ovariolos y los oviductos. En el proceso de alimentación sanguínea, la hembra del mosquito introduce un conjunto de estiletes alojados en el interior del labio, y con los palpos maxilares vibrando coordinadamente con los movimientos de los maxilares, penetra la piel a través de los poros en busca de vasos o capilares por donde drena la sangre. Después de completar la alimentación, la hembra de Aedes busca lugares oscuros y seguros para hacer la digestión sanguínea, que dura cerca de 4 días.
La sangre ingerida es necesaria para el proceso reproductivo. Siendo fundamental para el desarrollo y maduración de los ovocitos. Tanto las hembras de la Aedes aegypti como las de la Aedes albopictus colocan sus huevos en las paredes de los depósitos de agua, justo encima de la línea de agua. Estos depósitos, denominados criaderos, pueden ser naturales o artificiales, como reservorios de agua abiertos, llantas abandonadas en locales sombreados, materas de plantas, tanques abiertos, basura y materiales plásticos descartados en locales inapropiados. La ovipostura se inicia en el momento en que la hembra embarazada encuentra el lugar apropiado en el medio ambiente. La humedad es detectada por los órganos sensoriales localizados en la porción final del abdomen y simultáneamente en el aparato reproductor. En los ovariolos, los ovocitos maduros son desplazados por el oviducto lateral. Al pasar por la bolsa copulatoria, un espermatozoide penetra por la micrópila, fecundando el ovocito, formando así el huevo. Los huevos son dispersos en pequeños grupos de 3 a 10 en más de un criadero. Tienen aproximadamente un milímetro de longitud. En el momento de la postura son blancos y en contacto con el aire se van oscureciendo hasta que se vuelven negros después de 2 horas. El desarrollo completo del embrión en el interior de los huevos ocurre en aproximadamente 2 o 3 días. Esa variación de tiempo depende de la temperatura del ambiente. Una vez completado el desarrollo embrionario, los huevos permanecen viables por aproximadamente 1 año. En esta imagen del huevo de la Aedes aegypti, obtenida por microscopía electrónica de barrido asociada a microscopía confocal, se observa en su interior el embrión con aproximadamente 3 días de desarrollo. Las fases de desarrollo de los mosquitos Aedes aegypti y Aedes albopictus son huevo, larval, pupa y forma alada. El ciclo de vida de esos mosquitos, desde el momento de la eclosión de los huevos hasta el surgimiento de la forma alada, es de 8 a 10 días. Varían de acuerdo con la temperatura y la disponibilidad de nutrientes. Cuando el nivel del agua se eleva en los criaderos y baña los huevos, en aproximadamente 30 minutos las larvas comienzan a eclodir.
Las larvas pasan por cuatro fases de crecimiento. Los cambios de fase ocurren con el cambio de la piel a medida que su tamaño aumenta. La primera fase dura de 36 a 48 horas. La segunda fase de 24 a 36 horas. La tercera fase de 36 a 48 horas. Y la cuarta fase de 48 a 72 horas. Aunque sean acuáticas, las larvas utilizan el aire de la atmósfera como fuente de oxígeno, respirando a través del sifón. Se alimentan básicamente de microorganismos presentes en su hábitat. Las larvas de Aedes aegypti huyen de la luz. Este comportamiento puede ser usado como una forma de reconocimiento. Después de la cuarta fase, las larvas se transforman en pupas. En esta fase, que dura de 48 a 72 horas, la pupa no se alimenta y la respiración ocurre por las trompas. Al final de este periodo emerge la forma alada. La forma alada tiene como función primordial la dispersión y perpetuación de la especie por el apareamiento que, para la hembra, ocurre generalmente apenas una vez durante su corto periodo de vida, que puede durar en promedio 45 días. Cabe a todos nosotros no permitir que ellas encuentren los locales adecuados para colocar sus huevos, manteniendo reservorios de agua tapados, basura acondicionada correctamente, materas y platos de plantas sin agua y todo lo que se pueda volver un criadero sin agua, para evitar nuevas generaciones de mosquitos. Thank you.
Quando o Genilton Vieira me convidou para fazer essa trilha sonora, para mim foi um grande desafio, né? Uma coisa muito diferente do que eu já tinha feito até então. E foi muito gratificante, porque essa experiência, né, de compor com a imagem, de fazer a criação, né, dentro de uma imagem, foi uma conquista. A gente gostou muito do resultado, acho que ficou muito interessante. E espero poder fazer outros trabalhos nesse sentido. A música é essa linguagem que escapa o domínio da representação. É uma linguagem intensiva, uma linguagem afetiva. E ela, associada a uma imagem correspondente, ela vai multiplicar o poder de afetação dessa imagem. Um documentário inserido dentro de um coletivo social. E eu, como pesquisadora nessa área, na linguagem da música, na psicologia social, fiquei muito contente com o resultado final, que alia a didática técnica, artística da imagem à trilha sonora, com toda a sua riqueza de sensibilidade na comunicação.